Mano, eu tava sentado na janelinha, né? Peguei um voo, sentei na janelinha. E aí eu vi os bagulhos saindo assim da asa do avião, né, mano? Fazia um barulhão e saiu os bagulhos ali. Aí perguntei o que era, me disseram que era flap. Dá pra tu explicar aí que história é essa de flap no avião, mano? Saudações aeronáuticas, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai entender um pouco sobre flaps, aquelas coisas que saem na frente e atrás das asas quando o avião está decolando ou pousando. Quando o flap está na frente da asa, o nome muda e fica bem mais pomposo, slat. Os dois, tanto flap quanto slat, são chamados de dispositivos hipersustentadores, porque eles aumentam a sustentação da asa. Sustentação é o que mantém o avião voando, tá? Muito importante. Para entender isso, é preciso entender o seguinte: um avião adora voar. Ele foi feito para voar. E digo mais, ele foi feito para voar alto e rápido. Então, ele é projetado para ser o mais eficiente possível, voando alto e rápido. Acontece que para decolar e pousar, ele está voando baixo e devagar, o contrário do que ele foi projetado para fazer. E aí, como é que fica? Como resolver este problema? A solução da engenharia foram os flaps. Olha que beleza! Eu já fiz um vídeo aqui, ó, explicando como que o avião voa de verdade. Mas para entender os flaps e slats, eu vou mostrar uma equação de sustentação. Não se assuste com uma equação. Equação é o seguinte: uma coisa que está de um lado do sinal de igual é exatamente igual a outra coisa que está do outro lado do sinal de igual. Por exemplo, uma laranja é igual a um bagaço, mais um suco, mais uma casca e, digamos, mais 10 sementes. Isto é uma equação. Aí, se eu quiser duas laranjas, eu vou precisar de dois bagaços, dois sucos, duas cascas e 20 sementes. Entenderam? Oh, não é isso se tu tiver só cinco sementes, mano. Só cinco. Então, você não terá uma laranja, terá alguma coisa menor do que uma laranja, porque está faltando alguma coisa para virar uma equação. No caso da sustentação, a fórmula é a seguinte: sustentação é igual a metade da densidade do ar multiplicado pela velocidade do avião ao quadrado. Não é velocidade do avião, é velocidade do vento sobre a asa, multiplicado pela área da asa, multiplicado pelo coeficiente de sustentação. Esse coeficiente de sustentação é um número que vem diretamente dos túneis de vento, que ele leva em conta a curvatura do perfil da asa e a maneira que o perfil é desenhado. Agora vejam só, a velocidade nessa equação é elevada ao quadrado, ou seja, é um valor muito importante para a equação. Quando a velocidade diminui, a sustentação diminui muito, porque a velocidade é elevada ao quadrado, entenderam? Então, como é que o avião poderia se manter sustentado no ar se ele diminui a velocidade na hora de pousar? Então, para a gente manter a equação, seria necessário mexer nos outros componentes da fórmula. O que que sobra para a gente? O coeficiente de sustentação e a área da asa. Porque a densidade a gente não consegue mudar, ela depende da temperatura do ar. Eureka, então! É só aumentar a área da asa que o avião vai se sustentar melhor e todos os problemas estarão resolvidos, não é mesmo? Não é, não. Porque quando a gente aumenta a área da asa, proporcionalmente, a gente aumenta o arrasto também. Seria mais ou menos assim como ter uma jamanta na rodovia, sabe, um carrão grandão, ao invés de um aerodinâmico Porsche. Imagine só o consumo de combustível para você levar uma jamanta. Então, seria necessário criar alguma coisa que mudasse a área e a curvatura do perfil da asa só quando fosse preciso. E aí os engenheiros inventaram os flaps. Quando eles saem da asa, eles estão aumentando a área. E quando eles curvam para baixo, estão aumentando o coeficiente de sustentação do perfil da asa. Uau! E ainda trazem um efeito colateral interessante. Quando eles descem, o arrasto do avião aumenta, diminuindo ainda mais a velocidade, que é exatamente o que a gente quer na hora do pouso. E agora que eu falei isso, você já sabe por quê. Na hora do pouso, o flapão vai até embaixo, mas na hora de decolar, ele quase não sai da asa, só sai um pouquinho. Porque a velocidade vai estar aumentando na decolagem.
enquanto no pouso ela está diminuindo. Legal, né? Os slats são um pouquinho diferentes, porque além de aumentarem a curvatura, eles deixam uma fenda na parte da frente da asa, que deixam o ar assim mais coladinho na asa, como a gente viu nesse vídeo aqui do avião e da bola de golfe. Com o ar mais coladinho, dá para aumentar o ângulo de ataque, que é o quanto o nariz do avião pode subir. E já que a gente está falando de flap, vamos já responder uma dúvida que todo mundo tem. O que que é esse negócio aí, ó, que parece um tanque de combustível que fica embaixo das asas do avião? Se você deixar o like, eu falo o que que é. Isso aí são carenagens para proteger o mecanismo dos flaps. Eles não só protegem, como eles deixam esse mecanismo mais aerodinâmico, porque ele possui uma forma de gota e ele se move junto com o mecanismo. Sabe como é que a gente chama esse negócio aí na aviação? A gente chama de canoa. Canoa do flap. Parece mais um caiaque, mas o nome ficou canoa. Pronto, agora tá todo mundo expert em flap e aerodinâmica? Então, ó, deixa o like, um grande abraço e até o próximo vídeo.